receita de hoje vai ser uma canjica com chocolate. Então, primeiro passo, nós vamos cozinhar a canjica. Eu estou usando aqui mais ou menos uma xícara. Já coloquei aqui a panela de pressão no fogo. Vou colocar água quente. E já vou colocar bastante água, porque como ela vai ficar muito tempo aqui no fogo, então para a gente não ficar repetindo água. Agora é só tampar e deixar cozinhar. Bem, pessoal, aqui eu deixei a canjica cozinhar por mais ou menos 1 hora e 20 minutos. Pode observar que ela ainda tem um pouquinho de água, mas já está bem cozidinha. Então vou voltar agora para o fogo novamente. Vou colocar um copo bem cheio de açúcar. Pode usar o leite condensado, quem quiser. Vou colocar 1 litro de leite. Vou dar uma mexida para olhar aqui a consistência. Vou olhar o doce. Vou acrescentar mais 1/2 copo, gente. Aí o açúcar aqui vai ficar do gosto de cada um. Tem gente que gosta menos doce, mais doce. E aqui eu tenho mais ou menos 200 gramas de amendoim torrado e triturado. Vou colocando e mexendo porque ele empelota, viu? Porque como o leite aqui está fervido, ele está quente. Então o ideal é dissolver ele no leite frio ainda, antes de colocar aqui, ó. Mas aqui a gente vai mexendo e ele vai desmanchando. Pronto, o amendoim já dissolveu. Então por último, agora eu vou colocar aqui o chocolate em pó. Eu estou usando aqui o chocolate 50% e vou usar mais ou menos 50 gramas, viu, gente? Quem quiser colocar chocolate amargo pode colocar, só que muita gente reclama do amargo depois, né? Então eu prefiro usar esse daqui, ó. Agora aqui a gente vai mexer até dissolver, ó. Pronto, gente, aqui eu mexi sem parar até dissolver o chocolate, então nesse período já ferveu. Quando levanta a fervura, a canjica ela vai encorpando, né? Então pode observar que ela está bem mais concentrada. Eu não vou deixar mais tempo, porque senão ela vai ficar muito seca. Eu mesmo gosto da canjica bem geladinha. E quando ela vai na geladeira, geralmente ela seca essa água e ela fica mais concentrada. Do jeito que está aqui, pode ser servido quente, né? Tanto na festa junina, quanto no período de inverno. Então agora eu vou retirar do fogo. Vou passar com a travessa e quem quiser pode estar jogando canela em pó por cima.